Salve pessoal, Slack Jeff, seja muito bem-vindo. Hoje vamos fazer uma instalação completa do WordPress aqui no Debian 11. Então a gente vai passar por todo o procedimento, via linha de comando, instalação do LAMP, né, o Linux, Apache, MariaDB, a gente não vai usar o MySQL e o PHP. E aí após a gente fazer uma configuração, banco de dados, aí vamos fazer a instalação do WordPress. Então vamos lá para a linha de comando. Bom, primeiramente quero te dizer que essa instalação você pode fazer sim numa VPS, desde que cumpra requisitos de segurança, tá bom? A gente vai fazer uma configuração base aqui. E se você quer fazer essa configuração numa VPS, por exemplo, você precisa fazer todo um processo de segurança para deixar tudo bem seguro, tá bom? Se for fazer uma instalação local, como estou fazendo aqui virtualizando, não tem problema nenhum a gente fazer de uma forma mais simplória, tá? Desde que não seja exposta aí para a internet. Bom, pessoal, o primeiro processo aqui é se logar como root. Eu vou usar o sudo aqui para isso, tá bom? É feito o login como root, a gente vai instalar o MariaDB. Tá? O MariaDB ele é uma alternativa livre para ao MySQL. O MySQL também é livre, só que ele tem algumas nuances aí no, na licença dele, tá bom? Então vamos primeiro fazer o update aqui da lista de repositórios, apt-update. Após isso, aqui eu posso fazer o upgrade aqui dos pacotes, mas é só para deixar atualizado. E a gente vai rodar o apt install MariaDB-server, tá? Para fazer a instalação então do MariaDB. Ele vai começar a fazer a instalação de alguns pacotes básicos, né? Vou abrir o terminal maior aqui para ficar melhor. Feito esse processo, a gente vai inicializar com System Control, né, ou systemctl, é startar o MariaDB. Então, systemctl start MariaDB. Ok, vou dar um systemctl status MariaDB para ver se o banco de dados está já em execução. Ele está como running aqui, tá? Ele está correndo aqui, tá certo. MariaDB Service ele está em execução. Feito esse processo da instalação do MariaDB, precisamos executar um script chamado MySQL Secure Installation. Esse script ele vai remover aí algumas configurações padrões inseguras, tá bom? Vamos também pôr uma senha do root. Essa senha do root ela precisa ser bem segura. Se você está rodando somente no seu local de trabalho, vai ficar só na sua rede, você pode botar uma senha qualquer. Mas se for para ficar exposta na internet, é interessante você botar uma senha bem segura, tá bom? Para não sofrer ataques. Vamos lá então rodar o MySQL Secure Installation. Vai rodar então o MySQL underline secure underline installation. Vou dar um tab aqui para completar. Vou dar um enter. E ele está pedindo aqui para mim entrar com o meu password do root, tá? Como eu não tenho ainda, tá, galera? Eu vou dar só um enter aqui. Para o none aqui, eu vou dar um enter, tá bom? Enter aqui. Então eu vou fazer aqui, eu vou trocar para o Unix Socket, né? Para usar como autenticação. Eu vou dar um enter aqui porque ele está como yes selecionado. E ele vai pedir aqui para mim trocar a senha do root, tá bom? Eu vou dar sim aqui. Enter. Ok, ele vai estar pedindo uma nova senha. Como eu falei, havia dito para vocês, é interessante a gente pôr uma senha bem forte. No meu caso aqui, tá? Como eu estou fazendo um lab de teste, eu vou botar uma senha bem fraca, 1, 2, 3 mesmo, tá bom? Esses dados é bom a gente armazenar em algum local. Anotar, eu vou anotar aqui para deixar bonitinho, então eu vou botar root e a senha vai ser 1, 2, 3, tá bom? Lembrando que você precisa fazer uma senha bem forte, tá bom? Se for para armazenar numa VPS aí. Então eu vou deixar aqui bonitinho. Banco de BD, vou botar aqui, ó, BD, root. Só para mim ter depois o acesso para mim lembrar. Vou botar então a senha 1, 2, 3, enter. E repetir a senha 1, 2, 3. Beleza. Aqui a gente pode botar yes para tudo, tá? Por padrão aqui. Ele vai remover aqui o usuários anônimos. Vou dar enter aqui para dar yes. Desabilitar o login do root remoto, tá? Yes, porque isso aqui é um processo bem inseguro. Vou remover aqui o database de teste, tá? Yes. E vou recarregar os privilégios das tabelas, tá? Yes também. Bom, a gente já deixou um pouco mais seguro o nosso MariaDB aqui, o nosso banco de dados, tá bom? Feito esse processo aqui, a gente vai fazer a instalação do PHP agora. Vamos dar um clear aqui para apagar, limpar a tela. Vou dar um apt install php lib apache 2 traço mod traço php espaço php mysql. Esses pacotes aqui, eles vão permitir se comunicar com o nosso banco de dados MariaDB, tá bom? A gente precisa instalar mais extensões também,
para ter um conjunto mais completo aí de softwares, tá bom? Esse aqui que a gente vai instalar, ele é o mínimo. Então a gente vai dar aqui um enter para começar a fazer a instalação. Então, feita essa instalação básica aqui do PHP, libapache, PHP MySQL, vou dar um clear aqui de volta para limpar a tela. E a gente vai fazer então a instalação de extensões adicionais do PHP. Então, apt install php cur, traço cur, tá? Espaço php traço gd, espaço php traço mb string, espaço php traço xml, espaço php traço xml rpc, espaço php traço soap, espaço php traço intl ou int, espaço php traço zip, tá? Essas são as extensões mais completas para que a gente precisa fazer a instalação também para o WordPress ser executado tranquilamente. Vou dar um enter aqui, vai começar a baixar os pacotes e ok. Então a instalação foi feita com sucesso. Para agora finalizar essa parte de configuração, a gente vai também instalar, vou dar um clear aqui, a gente vai instalar o Apache, tá? Se você trabalhar com Nginx aí, ou outro tipo de servidor, aí você vai ter que ver como que faz o processo aqui que a gente vai fazer. A gente já vai estar trabalhando, como eu disse no início do vídeo, com Apache. Então, apt install Apache 2, que é fazer a instalação do Apache, tá bom? Enter aqui. Vou começar a fazer a instalação. Ok, feita a instalação. Eu preciso então startar agora o serviço, tá? Então, sysctl status Apache 2, ele vai não estar sendo executado ainda. Então, eu vou dar um sysctl start Apache 2 para começar a inicializar o servidor aqui. Beleza? Vou vir aqui, vou digitar 127.0.1 e ele está aqui. O meu Apache 2 já está em funcionamento. A gente vai fazer um teste bem simples agora para ver se o PHP ele está funcionando corretamente, tá? Eu vou vir aqui então na linha de comando, dar um clear e vou entrar lá no diretório /var www/html. Vou dar um ls aqui para fazer a listagem e eu tenho um arquivo index.html, tá bom? Então a gente vai criar um arquivo chamado info.php. Eu vou usar aqui um código PHP. PHP, na super tag, PHP info, abre parênteses, fecha parênteses e finaliza com ponto vírgula. Vou dar um Ctrl O, Ctrl X para sair, F5 aqui de volta, vou vir info.php. Então o PHP aqui está em execução, tá? Então ele está funcionando corretamente, como era de se esperar. Agora vamos se logar no banco de dados e criar as tabelas e fazer algumas configurações bem simples para a gente aí dar procedimento à instalação do WordPress. Então aqui eu vou fechar, navegador que não vou precisar por enquanto. A gente vai executar então MariaDB aqui no terminal ainda como root, tá? Menos U que é o user, root, e menos P para o password, enter. Esse password aqui é aquele password que eu defini. Então 1, 2, 3, né? Lembrando que algo totalmente seguro, tá? Só para teste mesmo. 1, 2, 3 aqui. E ele vai se logar. Se não der nenhum erro, ele se logou no banco de dados. E vamos conseguir criar a tabela e dar a permissão aí que precisamos para continuar a instalação do WordPress. A primeira coisa que eu vou fazer é criar uma tabela para o WordPress, tá? Essa tabela você pode definir qualquer nome. Essa tabela aqui que eu vou botar aqui tabela do WordPress. O padrão é usado WordPress, tá? Mas eu não indico usar essa tabela justamente por causa dos bots aí. Os bots que estão à procura desse padrão de WordPress de tabela para fazer uma injeção de SQL, por exemplo. Então, é interessante a gente criar uma tabela com um nome diferente, tá? Anotar tudo bonitinho e fazer tudo diferente do padrão, tá bom? O padrão nem sempre é interessante. Então, a gente vai então criar, ao invés do tabela WordPress aqui, eu vou criar um WordPress Table. É um nome diferente de WordPress, né? Só para teste aqui. Vamos pôr aqui, ó. Create, tudo em maiúsculo, tá? Create database espaço WordPress Table. No caso aqui seria o nome da tabela que você vai pôr aí, que você deseja, tá bom? Espaço aqui, maiúsculo de volta, default, espaço character, espaço set, minúsculo UTF-8, espaço collate, espaço UTF-8 underline Unicode, underline C e finaliza com ponto vírgula, tá? Aqui sempre tem que os comandos aqui do banco de dados do MariaDB sempre finaliza com ponto vírgula. Vou dar um enter e ok, carry ok, tá? Ele criou essa tabela aqui WordPress Table, lembrando que você pode botar o nome que você desejar aí.
Por uma questão de segurança, a gente vai criar também um nome de usuário para esse banco de dados, tá? Que ele vai fazer a manipulação aí do banco de dados do WordPress. Então, mais uma vez, a gente pode botar o nome que a gente desejar. Então, vou botar aqui o usuário banco BD, tá? Banco de dados, WordPress. O padrão, a gente pode botar WordPress underline user, por exemplo, tá? Ou use WordPress. Mas eu vou botar um nome diferente, vou botar WordPress, vou usar um underline aqui, root. Vou pôr um nome aqui diferente, lembrando que você pode botar o nome que você quiser, tá bom? WordPress underline root, então. Então eu vou botar aqui, grant espaço all on. Vou botar aqui para a tabela que eu queria aqui, WordPress table, tá? Então vou botar WordPress table, ponto qualquer coisa, né? Ponto asterístico. To, maiúsculo, espaço, vou abrir duas aspas simples aqui, vou botar o nome do usuário, WordPress, que eu criei ali, que eu criei não, que eu anotei aqui, WordPress underline root, vou sair fora dessa aspa simples, tá? Vou abrir um arroba aqui e vou abrir dois aspas simples de volta e vou botar localhost. Esse localhost pode ser o IP aí do seu servidor, tá? Local ou da sua VPS que você está fazendo a configuração. Aqui o localhost já satisfaz a gente. Ele vai, tanto em VPS como no local, na sua casa, ele vai funcionar corretamente. Vou sair das aspas simples, né? Então ele ficou com esse trecho de código aqui. E eu vou pôr agora identified espaço by espaço, abre aspas simples, tá? E vou pôr uma senha aqui, que é para esse usuário aqui. Então vou botar dois pontos aqui, uma senha, botar 1234, tá? Lembrando, galera, isso aqui é para local, isso aqui é somente um teste para esse tutorial. Use nomes diferentes, nome de tabela diferente e também uma senha bem grande, então uma senha grande e segura, tá bom? Então vamos botar aqui 1234 é a senha. Vou sair das aspas sempre se finalizar com ponto vírgula. Como eu havia falado acima, sempre tem que finalizar com ponto vírgula. Enter. Ok, care, ok. Então ele não deu nenhum erro e ele armazenou então o meu usuário aqui, tá? Então WordPress underline root, ele é o dono e tem todo o acesso aí a tabela WordPress table e tudo que tiver WordPress table, alguma coisa, tá bom? Então a gente vai também agora recarregar as tabelas para o MariaDB saber da existência e das alterações, tá? Então a gente vai usar o flush espaço privileges, fecha com ponto vírgula. Opa, aqui privileges, flush espaço privileges, finaliza com ponto vírgula. Agora sim, carry ok, tá? E eu vou fechar agora com est.vlo, tá bom? Para fechar o banco ali bonitinho. Ok, ele saiu aqui com um processo tranquilo. Vou dar um clear aqui. A gente precisa também fazer com o WordPress ele reconheça os arquivos .htaccess, tá? Então a gente vai abrir nosso arquivo de configuração. Vou abrir com nano mesmo, barra etc. Apache 2, apache.conf. E vou descer até onde é a parte do root aqui, né? Do barra var aqui no meu caso, barra var www. Lembrando que a gente pode fazer hosts virtuais também. Agora, se você quer usar hosts virtuais, tem que fazer uma pequena modificação aqui, tá bom? A gente vai fazer a configuração aqui do próprio barra var www, que vai ser só um site só. Então aqui a gente vai ter que botar o allow override, a gente vai ter que mudar para all aqui, tá? E ele vai permitir, então vou tirar o none aqui, vou botar para all, ctrl, ctrl x, e ele vai permitir agora os arquivos .access, tá? Segundo passo, eu vou ativar aí o modo rewrite, tá? Ele vai utilizar o recurso de link permanente, ou permalink aí, do WordPress. Então vou usar o comando a2nmod. Ele vai ativar os módulos aí do Apache e eu vou ativar o módulo rewrite. Beleza? Ele ativou o módulo rewrite aqui e ele está pedindo para mim restartar o meu Apache de volta. Então vamos dar um cccctl restart Apache 2. Para agora ver a configuração, se não tem nenhum erro de síntese e tal, eu vou usar o Apache 2 ctl config test, tá? Ele vai fazer uma configuração, ver se tem algum erro, algo do tipo, se a gente cometeu. Beleza, aqui ele tá com... Se ele retornar o synthesis ok aqui,
é que está tudo certo, tá? Se dá um erro, a gente vai ter que ver aonde a gente errou. Aqui é um erro, é um, só um warning, né? Ele está pedindo para não usar um 127 ali, nosso IP, para usar um domínio qualificado, tá bom? Ok, feito esse processo, a gente já estruturou toda a cama agora para começar a fazer a instalação do WordPress. Agora vem a parte bem mais simples, tá bom? A gente vai fazer a instalação, baixar a última versão do WordPress para começar a brincadeira aqui. Bom, a primeira coisa que eu vou fazer aqui, eu vou entrar lá no diretório TMP, tá? Barra TMP. Ele é esse aqui. E eu vou agora baixar a última versão, então, do WordPress, tá? Sempre baixa a última versão do WordPress para ter os patches de correção, de segurança, tudo certinho. Eu vou usar a ferramenta CUR. Se você não tiver o CUR aí, você vai instalar com a apt install CUR, tá? Fazendo assim, ele vai fazer a instalação. Então, a gente vai usar o CUR espaço menos O maiúsculo, que é para ter o output ali, que ele vai ser o mesmo nome do arquivo. Então, https, dois pontos, barra, barra, WordPress. WordPress.org barra latest.tar.gz, tá? Ele vai baixar aqui esse arquivo latest aqui para o meu diretório. Vou dar um ls. Está aqui meu arquivo, tá? ls-l. Meu arquivo está aqui, ó. Ele tem um tamanho aqui, deixa eu ver, de 15 megas, tá bom? Está aqui o arquivinho. A gente vai, então, descompactar esse arquivo. Então, com tar, tar.xvf, latest.tar.gz. Vai fazer a descompactação no diretório WordPress. Vou dar mais um ls aqui. Foi criado então esse diretório descompactado, né? O latest.tar.gz para o diretório WordPress. Agora eu vou entrar dentro desse diretório para fazer umas configurações. CD WordPress, vou dar um ls e vou criar um arquivo chamado htaccess, tá? Então vou usar um sinal de maior aqui. Pode ser com touch também, tá? Mas eu prefiro com um sinal de maior. Sinal de maior, ponto, que é um arquivo oculto, htaccess. Então, htaccess, tá? Enter aqui. Agora, em seguida, também eu vou copiar um arquivo de configuração de amostra, tá? Para o nome de arquivo que o WordPress realmente utiliza. Então, a gente tem aqui, ó, o wp-config-sample.php. Eu vou copiar esse cara, cpwp-config-sample.php. Eu vou copiar para wp-config.php. O wp-config.php é que o WordPress realmente conhece, tá? O arquivo de configuração que ele vai reconhecer. Então copiei aqui, vou dar um ls e agora o meu wp-config.php está aqui. O WordPress, ele faz atualizações se a gente desejar sozinhas, tá? Sozinho. Para não ter nenhum problema de permissão nem nada do tipo, é interessante a gente criar um diretório chamado upgrade dentro de hp-content. Dá um clear aqui. Tem então um diretório chamado hp-content, tá? Esse diretório aqui. Vou usar o comando mkdir, make dir ou criar diretório. Dentro de hp-content barra, eu vou criar o diretório chamado upgrade, tá? Vou usar a opção -v para mostrar. Ó, mkdir foi criado diretório, então ele criou lswp-content. Ele criou o diretório lá, upgrade, tá? Então tá certinho aqui pra mim. Ok. Agora, a gente vai fazer a nossa cópia, tá, galera? A gente vai fazer a cópia lá pro diretório onde precisa estar o WordPress. Então eu vou dar aqui um cp dentro do diretório WordPress ainda, tá? Nesse diretório dentro de TMP, onde tá os arquivos. Eu vou copiar aqui com a opção -a. cp-a para manter as permissões, eu vou botar tudo aqui, vou dar um asterisco, então todos os nomes de arquivos, todos os arquivos, na verdade, aqui. Vou dar um espaço lá para barra var www.html, tá? Ok, ele fez a cópia. Agora eu vou entrar lá dentro para ver se está lá, cd barra var www.html. Dá um ls, está tudo aqui meus arquivos, tá? Que eu fiz lá no TMP. Eu vou remover esse info.php aqui, ó. Que eu não tenho mais a necessidade de ter ele. Feito esse processo, agora a gente vai precisar dando a propriedade de todos os arquivos, tá? Para o grupo www-data e usuário também. Esse grupo e usuário, quem utiliza é o Apache. Então, como o Apache, por uma questão de segurança, usa um usuário e um grupo diferente, é bom a gente dar também a permissão para o WordPress ter o mesmo usuário e grupo ali como proprietário.
Eu vou usar o comando CH1 aqui, menos R maiúsculo, ou traço R maiúsculo, e vou usar o www-data, que é usuário, dois pontos, o grupo, www-data, tá? Então, usuário e grupo, www-data. E eu vou, então, dar um espaço e botar o asterisco. Então, todos os arquivos aqui, tá? Vou dar um ls-l para confirmar. Então, todos os arquivos aqui estão, e arquivos de diretório estão com a permissão de forma recursiva, como usuário www.data e o grupo também sendo o mesmo, tá bom? Então ele está justamente igual ao Apache ali. A gente está um pouco mais seguro. Feito o processo, é interessante a gente botar uma permissão adequada aqui também, tá? Para diretórios, a permissão 750 é a melhor permissão que tem aí para diretórios, tá bom? Quando se trata de servidores, principalmente. Para isso eu vou usar aqui dentro do diretório ainda do HTML, onde estão os arquivos do WordPress. Eu vou usar o comando find espaço ponto, que eu estou indicando que é esse diretório aqui, tá? Onde eu estou no momento. Espaço, eu vou dar um traço type, que é o tipo de arquivo, seria D de director, tá? De diretório. Espaço traço exec, que é para executar um comando. Espaço, qual comando? chmod 750. Então, se o arquivo, né, que ele achar é do tipo diretório, ele vai dar a permissão 750 para esse arquivo. Vou dar um espaço, abrir um target aqui, abre chaves, fecha chaves, espaço, barra invertida, ponto vírgula, tá? Ele vai fazer de forma recursiva. Agora está ok, ls-l. Então, os diretórios aqui já estão com a permissão adequada, 750. E agora também eu vou executar o mesmo comando, ó. Find ponto traço type, ao invés do D aqui eu vou alterar para F de file, de arquivo. Então alterei o D aqui para F, e no chmod 750 eu vou alterar para 664, tá? Que é uma permissão adequada para arquivos normais. Enter, ok, de forma recursiva ele deu essa permissão, ls-l. O index.php, que é um arquivo comum, ele está com rw e r aqui, e sem nenhuma outra permissão. Então RW read write, ele está com 6, né? 4 mais 2, 6, e mais 4 aqui, então 6, 4 e 0, tá? E o diretório aqui wp-admin, ele está com 7, rwx, rx 4 mais 1, 5 e 0 aqui. Então tá certo aqui, 750 para diretórios e 640 para arquivos, tá bom? Então clear aqui. A gente vai abrir agora o arquivo de configuração do WordPress, que é o que a gente copiou, né? O wp-config.php. Então, nano wp-config.php. A gente vai descer aqui para baixo, galera, antes de começar a botar aqui o nome de tabela, usuário do banco de dados. A gente vai descer um pouquinho e a gente vai ver aqui, ó, nessa parte aqui, ó, que tem um define auto key, ó, put your unique phrase here, tá? A gente tem essa questão aqui, essas linhas aqui. O WordPress, ele utiliza aí chaves secretas, tá? Para fornecer mais segurança na instalação aí. Cada vez que você usa, ele vai dar um salt lá, ele vai gerar uma hashes com salt e ele vai criar então uma chave secretas únicas para você. A gente então vai deixar esse cara aqui de lado, tá? Eu vou só sair daqui e a gente vai executar mais um comando, cur-s, tá? A gente vai pegar a API do WordPress para gerar essas chaves. Então, https://api.wordpress.org/secret-key/1.1/salt, finaliza com barra, tá? Enter, ele vai gerar então essas chaves para mim, tá vendo? Ó? Então, eu vou copiar isso aqui no meu terminal. Vou copiar lá de cima até aqui embaixo, dou um copiar e vou abrir de volta o arquivo nano, com o nano, eu vou abrir o arquivo wp-config.php. Vou baixar lá, eu vou ir lá para baixo. E aqui, ó, eu vou sobrescrever esse campo aqui, tá? Vou só botar aqui para baixo e vou colar aqui, ó. Colei aqui então essa chave secreta. E aqui embaixo, lembrando que não utilize essa chave secreta aqui minha, tá? Cada um tem a sua própria chave secreta. Eu vou cortar essa parte aqui. Vou simplesmente excluir, tá? Deixar padrão aí. Vou dar um control aqui para salvar, né? E a gente agora vai lá para cima para definir agora o nome do banco de dados, usuário, password que a gente utilizou, né? E o host também.
O primeiro campo aqui é o nome do banco de dados que a gente usou. Qual foi o nome do banco de dados? Foi WordPress Table, tá? Então a gente vai apagar aqui, ó, nas chaves, a gente vai apagar essa parte, database name here, tá? Vai apagar aqui e vai botar, então, WordPress Table, né? Table. Embaixo aqui, ó, DB User, username here, é o username que a gente criou. No caso, foi WordPress underline root, tá? Não utilize o root lá. A gente criou um usuário próprio com as permissões. Então, esse usuário aqui. Então, vou pegar, apagar aqui o username here. WordPress underline root, tá? Aqui embaixo, ó, DB password. Então, o password here aqui é o password do que a gente criou aqui para o nosso usuário, WordPress underline root. Então, vou apagar aqui e vou botar a senha que é 1234, tá? Uma senha bem segura, tá? Isso aqui é mais fácil quebrar que... Senhor Jesus. Ok, no DB host aqui pode deixar localhost, tá? DB charset tá como TF8, a gente pode alterar se precisar. A gente vai adicionar mais um campo aqui. Aqui embaixo, ó, depois do DB collate, ó. Vou dar um enter aqui, dois enters. A gente vai definir o FS method, tá? Com o FS method, a gente vai conceber aí a permissão pro WordPress ele gravar onde ele precisar, tá bom? Aí dentro do ambiente dele, tá bom? Senão ele vai pedir credencial e tal, aí pode dar um monte de erro. Então, para não ter erro, a gente vai adicionar essa linha. Define, tá? Então é a mesma coisa aqui, só que a gente vai fazer umas alterações. Vou abre parênteses, fecha parênteses e vou finalizar com ponto vírgula, tá? Sempre com ponto vírgula aqui. Dentro desses parênteses, eu vou abrir aqui. Vou dar um espaço, vou abrir aspas simples e vou botar FS em maiúsculo underline method, tá? Vou sair das aspas simples, vou dar uma vírgula, espaço, abre aspas simples de volta e fecha aspas simples. Aqui eu vou botar o FS method igual a direct, tá? Ctrl aqui e bom, seria isso. Agora a gente vai dar um Ctrl X, vamos reiniciar mais uma vez o Apache, não é necessário, mas só para garantir, tá? Vou abrir agora meu Mozilla e vou entrar aqui com 127.0.0.1. Agora a gente vai fazer agora a parte da instalação do WordPress aqui pelo site. Ó, tá vendo? Ele tá todo instalado, ele já tá bonitinho funcionando. Aqui eu vou selecionar a linguagem. Português do Brasil. Cara, tem muita coisa, né? WordPress é uma das comunidades que mais traduzir as coisas aí. Vou botar português do Brasil. Pessoal, se você quer aprender mais sobre Linux, aprender mais sobre linha de comando, sobre como utilizar o Linux no dia a dia, sobre programação em shell script, que é a linguagem do próprio Linux, né, e Unix em geral, eu tenho cursos bem acessíveis. Vem aqui meus cursos, tem um pacote de cursos aqui, mais 100 horas de cursos, tá? Dividindo em 7 cursos são vitalícios, todos com certificado no final, está pela metade do preço, tá? Então esse é o preço aqui, ele está pela metade do preço, é uma promoção aí, válida até essa data. Tá bom? Então dê uma olhada lá, são bastante cursos aqui onde você vai aprender bastante coisa aqui para trabalhar com Linux e até algo extra como HTML e CSS, tá? Para você aprender a codificar um site. Então aqui, galera, a parte da configuração do próprio site, né? Então, ó, título do site aqui eu vou botar Slack Jeff local mesmo. Só pra gente testar. Nome de usuário. Esse nome de usuário é do administrativo, tá? Eu não recomendo você a utilizar o admin. Como eu falei, tudo que é padrão é ruim. Então a gente vai usar um nome diferente aqui de administrador, tá bom? E uma senha bem forte também. Vou botar aqui, ó, nome de usuário SlackJeff local. Eu sei que não é o melhor usuário, mas só pra gente definir. Aqui ele tem uma senha aqui. Eu vou até copiar essa senha aqui que é forte o suficiente, tá? Vou botar pra cá. Vou botar aqui, então, usuário admin WordPress. Vou botar aqui, então, SlackJeff local, que é meu usuário, e minha senha é essa aqui, tá? Ok. Aqui o meu e-mail, se caso você tenha um servidor de e-mail rodando aí no seu local, na sua VPS, você pode botar o seu e-mail aqui, tá bom? Vou botar aqui jeffersoncarneiro@slackjeff.com.br. Aqui eu posso definir os mecanismos de busca em geral, como Google, entre outros, indexe o meu site que eu criei, tá? Eu recomendo você não utilizar esse cara aqui. Depois, quando tiver todo pronto a estrutura do seu site, você pode usar essa opção. Eu vou deixar assim mesmo. Vou dar um instalar WordPress. A configuração vai ser bem rápida, eu nem vou cortar o vídeo nessa parte. E é bem rapidinho mesmo. Ele já está pronto aqui. Vou dar um acessar. Aqui o meu usuário administrativo, SlackJeff local. E a minha senha aqui, né, que ele criou lá. Vou copiar essa senha. Copiar e vou colar aqui, tá? Essa senha aqui.
acessar. E ok, então tá funcionando agora o meu WordPress, tá? Se eu pegar aqui, eu vou entrar no Slack Jeff local aqui, ó. O meu site tá aqui, ó, funcionando. Vamos tentar ver um tema aqui rapidinho. Aparência aqui, temas. Eu vou tentar alterar esse tema, vou botar esse aqui, ativar, ó. Só pra gente testar. Aqui eu vou dar um F5. Ó, e tá funcionando. Vou adicionar um post aqui pra ver também, adicionar novo. Pra ver se o banco de dados tá tudo certo, né? Ok. Seja bem-vindo. Oi, como vai você? Dá um publicar aqui pra testar. Ok, publicar. Beleza, vou dar um F5 aqui. Ó, meu post aqui, seja bem-vindo, tá? Lembrando que tá rodando de forma local. Então essa é a configuração do WordPress, muito simples aqui no Linux. Lembrando que é interessante a gente adicionar sempre senhas seguras, nada que seja padrão, tá? A gente tem que botar coisas sempre diferentemente do padrão que tá na web aí. É, senhas bem fortes, como eu havia falado, e tem que definir bastante coisa para deixar bem seguro realmente. Então eu espero que você tenha gostado. Se você gostou, curte esse vídeo e se inscreva aqui no canal para ter mais vídeos como esse, tá bom? Não esqueça lá os meus cursos que estão em promoção e até o próximo vídeo. Fui!